Em Cuiabá, uma escola municipal está transmitindo conhecimentos para os alunos de uma maneira diferente e divertida, através de músicas de rap. Micaele gosta de MPT na escola, contra o trabalho infantil. Sou criança, o futuro do Brasil, respeite a minha infância. Sou criança. Daniel prefere a música do CDC sobre o Código de Defesa do Consumidor. Fui ao mercado e ninguém me ouve. Direita, direita, eu sou consumidor. Fui procurar o Procon. Já Nicole e Samuel curtem Cuiabá Bom Demais. Cuiabá é bom demais, quero viver em paz. Eu amo isso aqui, rasqueado e cine. Cuiabá do meu, sou o Tio Mano. Sou de Chapecruz, Cuiabá maravilhosa, terra de bom Jesus. De boca em boca, as letras de cidadania e cultura regional, em ritmo de rap, tomam conta da sala de aula. A iniciativa foi deste pedagogo, focado em transmitir conhecimentos às novas gerações. Esse trabalho já vem sendo desenvolvido desde o ano de 2015, justamente aqui na escola MEB Guilhermina mesmo, de Figueiredo. Qual que é o meu principal objetivo? Eu passei a observar que muitos alunos, eles se identificam muito com as músicas, com os rap. Uso isso como instrumento pedagógico para que eu possa ensiná-los e para que eles possam aprender cada vez mais. Então, eles aprendem cantando. Agora, os alunos do professor Luiz Carlos estão ajudando ele a produzir um videoclipe. Isso com essas músicas de rap, para que outras crianças também aprendam essas letras sobre cidadania. Nós estamos desenvolvendo esse trabalho de videoclipe, começamos as gravações semana passada, com várias participações, inclusive da nossa equipe gestora, fazendo um teatro sobre o falar cuiabano. O que aconteceu com esse trabalho? A gente teve que vender pizza. Eu peguei os alunos aqui, a gente fez pedido de pizza e vendemos para pagar a produtora, porque a gente não tem recursos próprios. Então, a nossa iniciativa foi justamente essa, arrecadar dinheiro para pagar a produtora que está conosco nesse trabalho. O desafio é atrair realmente essas crianças para o conteúdo que deve ser repassado. E nada mais do que a música que desperta o seu pensar e o gosto pelo movimento, pela dança. E nada mais do que trazer a nossa história, como vocês estão vendo, de uma forma lúdica, de uma forma prazerosa. Esse é o nosso desafio e tem dado certo, graças a Deus. Aô, Cuiabá!